Olá pessoal, estamos mais uma vez aqui na Feira do Gado de Caruaru, Pernambuco. Quero mandar um abraço aqui pro meu amigo Ibrahim de Luna e toda a galera lá de Exu, aqui em Pernambuco. Exu, que é a terra do rei do Baião, Luiz Gonzaga. Um abraço a todos os inscritos, aqueles que prestigiam o nosso trabalho, e vamos aqui ao preço do gado para vocês. Bom dia, Robertinho. Bom dia, patrão. Como é que tá? Novo de luxo. Primeiro, meu irmão. Novo, vivendo puro. E achando bom, né? É pura verdade. Robertinho, são quantos aqui? Tem 31, velho. 31. Fechando quantos quilos esse gado? Só o milho da pipoca. 200 quilos. Todo! E o preço, Robertinho? Rapaz, a comida é 3.900. 3.900. E se for por cabeça? Ah, depende do boi, 4.000, 4.200, 400. Mas o maior preço vai sair na média de 4.200, né? É. Dá pra mexer eles ou não? Aqui é um olho no padre e outro na missa, hein, Robertinho? É esse aqui, ó. É isso. Vamos brincar muito com a sorte, é. Né? É. Levar um sarrabuí de um garoto desse. É isso. Fala, meu patrão, bom dia. Como é que tá, velho? É, né? Cheguei aqui agora também. É boa, não é diferente, né, velho? Não é boa, não é diferente. Essa é diferente das iguais, né? É. Já tem muito, agora se faz nada, vem fogo. Robertinho, passa o contrato aí, por favor, macho. 81-DDD-9-8900-3770. Valeu, meu patrão. Valeu, meu irmão. Fica com Deus, boa feira. Valeu. Valeu, obrigado. Bom dia, Benigno. Como é que tá? Primeira? Boa. Quanto é essa parede aqui, Benigno? Essa parede é 14 mil. 14 mil. Tá querendo quantas arrobas nela? Não é meu não, é do Benigno, né? Tá bom, Cício. Ô Benigno, tá querendo quantas arrobas nela? 50 arrobas, 25. Arroba do boi gordo desse jeito aqui tá na média de quanto? Rapaz, só que era 280 pra trás, olha e olha. Mesmo extra dessa maneira não, não passa disso. Passa nada. E o holandês aqui? R$ 9.500, tá querendo quantas arrobas nele? Hein, Benigno? Quantas arrobas tá querendo nele? 25 também. 35. 35. Eu vou ali já, vem. Fala, macho velho. Bora, macho velho. E aí, como é que tá? Primeiro. Beleza. É o Zé França, caba forte do Manari. Benigno. Valeu, meu patrão. Fica com Deus, boa feira. Valeu, Cício. Cício não, é Erinaldo. É. Cício é o outro, é o confundante. Erinaldo pra Cício tem uma diferença danada. Valeu, Erinaldo. Valeu, Zé França. Valeu, valeu. Valeu, valeu. Olhando a boiada, né? Se descer a pata, vai pior. A beijada. Oh! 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 Oh!
dia, Marcílio. Bom dia, meu patrão. Primeira. O Marcílio, são quantos aqui? 43. Tudo macho? Tudo macho. Fechando quantos quilos esse gado, Marcílio? É um gado com 105 quilos. 105 quilos. 7 arroba. 7 arroba. E o preço? É 2.400. 2.400. Chegou recentemente do Maranhão ou já se adaptou? Oi. Já se adaptou ou chegou recentemente? Não, chegou agora do Maranhão. Chegou agora. Vento por cabeça também ou só a boiada? Se for por cabeça, sai na média de quanto? Opa. 200 for por cabeça, escolhendo. Marcinho, faça o contato aí, por favor, Machado. 9528-4969. Prefixo 81. 81. Valeu, chefia. Marcinho, esse lote aqui são quantos? 25. 25. Fechando quantas arrobas esse gado? 15 arrobas. 15 arrobas. E o preço? 4.500. 4.500. Ô, Marcinho, a arroba do boi gordo tá quanto? Hoje é 285, 300. A rota é 300, né? 300, né? Ô Marcinho, passa o contato aí novamente, por favor. 9528-4969. Prefixo 81. 81. Esse gado é de pasto, né? É do pasto. Do pasto. Bom dia, Ivan. Bom dia. E aí, primeira? Primeira. Bora, Zé. Bora. O Zé da Banana. E aí, rapaziada, como é que tá? Tudo bom. Na moda. Na moda. Vivendo e achando bom. Bom demais. Bora, Zório. Bom demais. Aí tem preço. 2.500. 2.500 aí, Ivan. 2.500. Pereira tá dizendo que é 2.500. A como é aqui, Ivan? 3 contos. São quantos? 15. Fechando quantas arrobas? Rapaz, de 11 para frente. Sobrando de 11, uma merma. De 11. Opa. É boa. Ah, meio ligeiro aqui. É. Tem mais um lote aqui, né, Ivan? E aqui são quantos? 20, né, irmão? Fechando quantas arrobas aqui? 10 arrobas e o preço? Já, viu? E o preço aqui, Ivan? Oi? E o preço aqui? Preço? 300. Tem um chorinho ainda, né? Esse aqui é meio safadoso ali, né? Tá só marcando a gente. Eu pedi que eu ia passar aqui, ó. E foi? Foi, porque eu sabia que tu morava. Ô, Ivan, passa o contato aí, por favor. Ainda tem mais um? Tem mais um lote, né? A 3 e 100 aqui, são 20, né? Aniversário Rural Shopping, Rua dos Guararapes, 162. Faça seu pedido também pelo delivery, 99104-8090. E aqui são quantos, Ivan? 24. Fechando quantas arrobas aqui na média? 8 arroba. E o preço? E o preço aqui, Ivan? O preço aqui é 2.000. 2.500. Já de luxo. De luxo. Primeira sem segunda, né, Ivan? Primeira sem segunda. Arrocha o contato aí, macho velho. 041-88-9963-9020. Prefixo 88, né? 88. Fica com Deus, boa freira, e um abraço aí pra turma de Brejo Santo. Pastor. Valeu, macho velho. Alô. Bom dia, Pedro. Bom dia, meu amigo. Primeira. De luxo.
Aí tá certo. Graças a Deus. Ô Pedro, são quantos? Aqui tem 10. 10. Menor preço do curral? Menor preço aqui é 2.400. 2.400. E o maior preço? O maior tem de 5.500, tem de todo tamanho. E a roupa, 280, 270? 280, 270, o cara não paga mais hoje. Só nessa base, só né? Só caindo, regulamentar é só caindo. Agora, vamos ver se baixa no açougue e no frigorífico, né? Que no mercado é já... Madura, assim, mas no supermercado já abaixou um pouco, né? Baixou mais um pouco, né? Aí, a tendência é que no açougue baixa também, né? E no frigorífico, né? E o que é que embaixo? Qual? O baixinho, ah, o branquinho. Ô Pedro, aqui é de coxa ou de pasta? Não, de pasta, só tem dois de coxa. Isso aqui, ó. Só esses dois aqui. Pedro, passa o contato aí, macho, velho. 9140-3674. Prefixo 81. Meu patrão. Alô pro nosso amigo, né? Tô em Juíto e Arnaldo. Falou bem, você não lá. Pode deixar, não. Pedro Florencio, um abraço pra você. Abraço aí pra Pedro Florencio. Arnaldo. Tô em Juíta. Denim. Acaba bom, forrozeiro. E Dema da Cimento de Capim. Aliás, a galera toda de Itabira, né? Isso. Valeu, macho, aí. Um abraço. Valeu, valeu. Aí, minha joia. Valeu, meu patrão. Que bom. Boa feira, fica com Deus. Valeu. Fico com ele também. E aí, chefia, como é que tá? Primeira? Novo? Engraçado, tudo. Jota. Cadê, Luiz? Tá bom, macho, velho. Primeira. São quantas aqui, Jota? Tem 11. Tudo prenha já? É, quase tudo prenha aí, tudo cruzadinha. Numa média de quantas arrobas aqui? De 15 arrobas. 15 arrobas. Da região esse gado aqui? É, é. Feito São Joaquim do Monte ali. São Joaquim do Monte. Qual a raça desse gado? É, Aberlim. Aberlim? É. Vamos dar um giro nelas? Pode dar aí. O preço é a? 4.200. 4.200. Olha os homens fortes aí. Primeira. Primeiro, meu amigo. Feira boa. Graças a Deus. E os preços? Tá, os preços estão razoáveis. Tá. Meia boca, né? Meia boca. Valeu, valeu. Boa feira aí pra vocês. Só falta dinheiro. Dinheiro pouco, né? Porque muito tem, né? É, muito tem. Mas quem tem muito também pra cá. Partida do japonês, fabrica suas próprias peças. Por isso oferece o menor preço da região. Seja para trabalho, passeio, campo ou vaquejada. A feira do japonês tem tudo o que o vaqueiro precisa. Na feira de gado, por trás da rádio. Fone 999-76732. Jota, passa o contrato aí, macho velho, por favor. 8274-5623. Prefixo 81. 81. Valeu, chefe. Na hora, Luiz. Um abraço, bom dia. Bom dia. Valeu, chefia. Ô, Jota, qual a região, a origem desse gado? É de onde? São Joaquim. Não, mas eu tô dizendo, é daqui do Brasil ou é de fora? É de fora, mas de fora, né? Aí fizeram os cruzamentos aí. Aí ficou a Berlim, né? Albertino. Como? Albertino. Albertino. É, Albertino. Albertino. É, é cruzado com ambos, né? É, ambos. É, ambos. Direito. Todas as aplicações ferroviárias ao plano. Pneu de tração e pneu de apoio. É. Valeu. Só escolher o modelo certo. Linha Firestone Classic. Pneu moderno, preço bom e marca conhecida mundialmente. Bom dia, Edivanilson. Bom dia, meu filho. Tá bom, macho velho? Bom, meu. E a feira, boa? Boa, graças a Deus. Edivanilson, são quantos aqui? Tem 26. 26. Fechando quantas arrobas aqui? 9 arroba. 9 arroba e o preço? 2.800. 2.800. É. Da região, é? É, aqui de Bezerro mesmo. Não tem questão de adaptação nenhuma, né? Não, não. Aí é do pasto mesmo, da nossa região. Cadê o patrão chefe? Ficou em casa. Ficou descansando, manda um abraço aqui pra ele, né? Ativando espaço, contato aí, macho velho. 9-98-10-4005. 81, DDD. 81. Valeu, Ativanilson. Opa! Valeu, chefia. Um abraço. Bota com o boi!
O boi tá aí, o boi tá aí, bota ela com o boi. Olha o boi, olha o boi. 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 Bom dia, Júnior. Bom dia, padre. Primeiro. Como é que tá, meu patrão? Novo de luxo. Na moda mesmo, feito calça pois. Top. E a pois. São quantos aqui, Júnior? Aqui tem um lote de 18. 18 ou 17. Fazendo quantas arrobas na média, Júnior? Na aqui? Média é uma caixinha de 7 arrobas. 7 arrobas. E o preço? O preço é que é com preço. É preço de amigo. A 1.700. 1.700. Se comprar toda... Tudo. Tem um chorão, né? Tem. Tem bezerro pequeno hoje? Tem um novinho lá e tem outro mais durinho. Esse mais durinho tá de quanto? Mais durinho a 750. A 750. Tudo macho? Tudo macho, é um lotinho de 10. 10. Isso. 750. E aqui os pequenos? 450. 450. Aqui tudo pegando leite, né? É, o leite, esse aqui é muito daqueles. Ô Júnior, passa o contato aí, macho velho, por favor. 87-DDD-9133-4487. Valeu, Júnior. Novo. Valeu, boa feira. Bezerro não vê corda, quando vê fica pinotando igual o cavalo no rodeio, né? E aí, chefe? Mira, tudo bom? Na moda? Me apoiando, beleza? Feira boa? Graças a Deus, né? Hoje tem um monte de gado. Ah. Valeu, macho, velho. Hoje tem mais, né? Na hora. Ficar esperto aqui. Bora vem. E aí, coronel, bora vem. É bom, macho, velho. Ah, bom todo. E feira boa? Boa, graças a Deus. No tá jeito bom. Mesmo. Na moda. Aí tá certo. Feito caixa top, né? Aí tá certo. E o escritório aqui, como é que tá hoje? Oi? Como é que tá o escritório aqui? Rapaz, aí eu tenho bezerro, assim, pra dar leite, né? A partir de 300 conto tem bezerro. Tem uma bezerrinha hoje aqui, né? Tem uma fêmea hoje. Quanto ela? Ela é 800. 800. E esses maiorzinhos aqui? Varia de preço aí. A partir de 1.000. R$1.000, né? Nem passa o contato aí, macho velho. DDD é 87-9102-9378. Valeu, meu patrão. Na moda. Um abraço. Bom dia, Doge. Tá bom, macho velho? Primeira. Tá bom. Ô, Doge, a partir de quanto aqui? Dois quanto essa? 1.800. E essa é a menorzinha? 1.400. Essa aqui é embalada, né, toda, né? Aqui vai. Arrumada, né? Ô, Dodge, passa o contato aí, macho. 94-11-5040. Valeu, Dodge. Boa feira. Hora, irmão. É 581, né? Boa feira. Quanto a parelhinha, chefia? É, 3 mil. 3 milhão. É. Valeu. Bora. E aí, macho velho, como é que tá? Primeira? Novo? Novo. Zero bala, né? Primeira. E isso aqui, aí. E aqui, a partir de quanto? Aqui, a parelhinha 5 mil. 5 conto. Um anãozinho. É um casalzinho? É um casal. 5 conto. E essas duas de cá? Essas duas já foi. Ah, já foi. Valeu, macho véi. Valeu. Valeu, chefia. É no YouTube. YouTube. É. Bora, Campos.
Opa, tudo bem? Cuida que é meio-dia, macho, velho. Parabéns pelos 100k, viu, Luiz? Valeu, obrigado. E parabéns à comunidade também do Luiz Pinto, né? Certamente prestigia o trabalho e sempre senta o dedo no like. A rocha, bota pegado. E bora fazer e a feira, aqui estamos, né? Aqui com o Campos Salles, plantão das feiras. Junto e misturado. Com o nosso amigo Luiz Pinto. Valeu, macho, velho, um abraço, fica com Deus. É tu aqui, a chefia? É de Joaquim. A de Joaquim tá chegando aqui. Tá chegando com o aqui. Ô Joaquim, oi. Hoje eu posso dizer, cuida que é meio-dia, viu? É meio-dia, rapaz. Tem gente não, tá aí? Tá bom, macho, velho? Primeira de lucro. Quanto essa? Uns 6 pontos. 6 pontos. Vai, vai, vai. Vai, vai, vai. Oi, Mato. Passou a área, dizendo, vai se embora. Ainda vai pegar mais, Joaquim? Ô Joaquim, arrocha o contato aí, macho, velho. 9500-2116. Prefixo 81. 81. Essa aqui quanto? 6 pontos. E a do lá? 5800. 5800 e essa que chegou agora? Essa aqui é 4500. 4,5. Todas as duas dessa aqui? Todas com bezerro ao pé, né, Joaquim? É. É um amarelinho. Bom dia, Benigno. Como é que tá? Primeira. Quanto é essa parede aqui, Belém? Essa parede é 14 mil. 14 mil. Tá querendo quantas arrobas nela? Não é meu não, esse doido. É do Benigno, né? Tá bom, Cício. Ô, Benigno, tá querendo quantas arrobas nela? 50 arrobas. 50 arrobas, 25. A arroba do boi, de um boi gordo desse jeito aqui tá na média de quanto? Rapaz, só que era 280 pra trás, olha ali, olha. Mesmo extra dessa maneira, não, não passa disso. E o holandês aqui? R$ 9.500. Tá querendo quantas arrobas nele? Hein, Benigno? Quantas arrobas tá querendo nele? 25 também? 35. 35. Eu vou ali já, vem. Fala, macho velho. Bora, macho velho. E aí, como é que tá? Primeira. Beleza. É o Zé França, caba forte do Manari. Benigno. Valeu, meu patrão. Fica com Deus. Boa feira. Valeu, Cício. Cício não, é Erinaldo. Cício é o outro, é o confundante. Erinaldo pra Cício tem uma diferença danada. Valeu, Erinaldo. Valeu, Zé França. Valeu, valeu. Valeu, valeu. Olhando a boiada, né? Bom dia, Val, meu patrão. Bom dia, meu patrão. Tudo certo. Primeira, né? É, pô. E a feira boa, Val? Tá começando agora, tá bonito. Vê que bicho vai dar, né? É, verdade. São tudo fêmea ali? É, 8 fêmeas. 8 fêmeas e 4 machos. 4 machos. Dá pra chegar perto, não? Dá. Não vira, mas dá. Pode fumar. Vamos lá? Vamos lá que tu tá armado e eu tô desarmado. Tem algumas prenhas aqui nesse mês, não? Tem, é aqui de gado soltura. E o preço? 3 mil. 3 mil. É o gado fechando quantas arrobas? 12 arrobas. 12 arrobas. E os boiotes? O boiote é 4 mil. 4 mil fechando quantas arrobas na média? 3 arrobas. 3 arrobas, né? Daqui da região, é? É. Palmares. Palmares. Ô, a arroba do boi gordo tá quanto? 270, 280. Nessa base, né? É, é mais do que isso. Olha os preços. Ô, Val, passa o contato aí, macho velho, por favor. Tenho, só aqui na feira. Só mesmo. Na feira. Val, valeu, macho velho. Não. Fica com Deus. Um abraço. Bora, Nau. Só tem três. Tá bom, macho velho? Tudo bom, Mira. Graças a Deus. Quanto é aquele da roda? Não, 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 não,
Então é isso aí, pessoal. Estamos encerrando mais um vídeo aqui na Feira do Gado de Caruaru. Fiquem todos com Deus e até o próximo. Thank you.